Lentamente pra bola, partiu, paradinha, perna esquerda, bateu pra fora! O Ricardo tá ali, autoriza. Partiu, Thierry pé direito na bola, bateu, é gol do JB! Jogaram por cima do gol, tá autorizado, partiu Vitorino. Pé esquerdo na bola, bateu, é gol do R100. Partiu pra bola. Pé direito bateu. É gol. E já Pedro contra Júlio César. O R100 já desperdiçou uma cobrança.
se o Pedro converter, volta a ficar tudo igual no placar. O Ricardo autorizou, o Pedro não tomou muita distância. Júlio César bate palma, partiu lentamente, pé direito, bateu, é gol do RC. O Ricardo autoriza, partiu Edgar, pé direito na bola, bateu na trave. É a quarta cobrança, Hugo está autorizado pelo Ricardo, colocou a mão na cintura, respirou fundo. Passadas pro lado, partiu Hugo, paradinha, bateu, é gol do RC. Pela primeira vez o JB está em desvantagem, 3 para a equipe do RC, 2 para a equipe do Jardim Brasil. Toma pouca distância o Jackson. O Ricardo autoriza. Ele contradida, partiu, pé direito, bateu, é gol do Jardim Brasil. Nathan. Tá autorizado. Esperou mais um momento. É o quinto e último pênalti da série normal. Pé direito na bola, bateu, defendeu o Júlio César! Pra meta, o Hugo vai tomando distância. É o Hugo contra a Dida, vale vaga na final. Tá autorizado pelo Ricardo. Espera um momento mais, o Hugo fica olhando fixamente pro goleiro Dida. Partiu lentamente pra bola, passos lentos. Pé direito, bateu, é!